Substituo aqui, diria P D de X seria igual a F de P D de X mais X V. Multiplica. Eu vou esquecer equações lineares, é y linha, tanto mais p de x y igual a q de x. Por exemplo, esta é uma equação linear. Neste caso, esta é uma equação linear de y em função a x, mas aqui nós temos uma equação diferencial linear de x em função a p. O que é que devemos fazer para solucionar esta equação? Fizemos a mesma coisa, não é, relativamente a esta equação de y em ordem a x. Devemos achamos o fator de integração e depois multiplicaremos o fator de integração por toda a equação. Então eu digo que esta é a minha equação, tá? É uma EDO linear, tá? Esta é a minha EDO linear. Então, com esta substituição, não é, permitiu reduzir, tá, esta equação 1, a equação de Lagrange, numa equação linear. E através desta equação linear, eu acho o meu fator de integração e, portanto, soluciono. Em que a solução desta equação é dada da seguinte forma. X seria igual, portanto, a φ de P, C. Tá? Esta seria, então, a minha solução desta minha equação linear. Tá? É a solução
da equação 7. Portanto, esta é a solução da equação 7, tá? Tem a solução simplesmente desta minha equação diferencial linear. Mas eu quero achar a solução, não é, da minha equação, neste caso da minha equação 1. Então, como é que eu posso fazer? Basta substituir, substituir x, não é, na minha equação 3, tá? Substituindo2x d de p mais 2p d de x. Atenção, diferencial deste produto, não é? Mais
seria P ao quadrado vezes D de X sobre D de P mais 2 vezes P vezes, D, vezes X, tá? Isso seria igual a menos P cosseno de P. Simplesmente em ordem a x, mas eu tenho que achar a solução geral, é isso que nós vimos na teoria. A solução geral das equações de Lagrange é dada de forma paramétrica, tá? Isto é, um sistema de duas equações, tá? Paramétricas, dependem do parâmetro p. Então eu posso escrever a solução geral da seguinte forma: tenho meu x, tá? E agora preciso achar o valor de y. Atenção que y, eu digo aqui y é 2xp mais seno de p. Logo onde temos x, tá, eu escrevo toda essa expressão. Então o que, que ficaria? Ficaria 2p mais 2 sobre P, ok? Certo. Tá? Este seria então, né, a solução geral da linha A. E agora vamos rapidamente passar para a linha B. Então, na linha B, o sistema é o mesmo. Tem esta equação diferencial de Lagrange. Eu preciso solucionar esta equação. Como solucionar? Eu tenho que primeiro fazer uma substituição de modo a reduzi-la numa equação linear. Então, o que eu faço? Y' é igual a P. Isso implica que D de Y é igual a P D de X. Substituo, que eu teria? Portanto, diria Y será igual a P, né, mais a raiz de 1 menos P ao quadrado. Atenção que eu tenho aqui Y' ao quadrado. Logo ficaria, não é, a raiz de 1 menos P ao quadrado. Depois disso, o que eu vou fazer? Vou diferenciar, não é? Vou diferenciar essa minha expressão. Então, ficaria dy seria igual a d de p, não é? Mas, atenção que o diferencial desta raiz quadrada, então, seria menos 2p d de p sobre 2 vezes a raiz de 1 menos p ao quadrado, tá? Este seria o diferencial desta raiz. É o mesmo que raiz de 2, tá? Seria x a derivar, não é? Sobre 2 vezes a raiz de x, tá? E aqui eu simplifico.
Tá? Então, teria d de y seria igual a d de p menos particular, o meu y está isolado, logo não tenho que substituir, tá? X na equação, não é? De y. Simplesmente escrevo a equação de x e a minha equação de y, que é p mais a raiz de 1 menos p ao quadrado, tá? Então, teria como solução geral da minha equação da linha B. Tenho uma solução geral, não é? X depende de P, Y depende de P, logo um sistema de duas equações paramétricas, tá? E assim foi a aula das equações diferenciais de Lagrange. Foi muito interessante estar com vocês, partilhar com vocês esta aula magnífica. Sei que vocês gostaram desta aula. E claro, dê um like, inscreva-se no canal para receber as notificações das próximas aulas. Partilhe os vídeos com seus amigos. Estamos junto com a ciência. Juventude, sempre com a ciência.